Tá a gravar, tá a gravar. Posso começar? Uau! Uau! Passa pela vida! Uau, seu Leonardo! Já domina aqui o skatepark! Não esqueças que isso só dá 30 segundos. Dá nada, dá mais. Aqui com o capacete e com o capacete, com ficar a volta. E se a gente viesse para aqui mais vezes? Eu vou atrás dele agora. Yo! Boa! Vamos lá para ti!
Cuidado! Ah! Maluco. Desce lá. Vai ser aí. Por que dá? És o fraco. Não faz muito melhor. Se no teu. Não, não. Ei. Ao pé do seu no teu. Maria.